Há uma criatura do inferno que aparentemente é tão má, que é constantemente confundida com o próprio Satanás, o demônio Beelzebu. Quem é esse horrível anjo caído com planos de acabar com o mundo e tudo nele? Ele é o diabo, ou apenas um de seus asseclas sitiados. A diferença entre Satanás e Beelzebu não é tão simples quanto você imagina, embora sejam semelhantes, eles servem a propósitos muito diferentes no cristianismo. Beelzebu é encontrado do Testamento de Salomão até os julgamentos das bruxas de Salém. Quem é Beelzebu, o antigo demônio com um passado conturbado e uma afinidade por moscas? Ele de alguma forma é ou não é o diabo? Então já deixa o dedão nesse like, compartilhe, e bora pro vídeo. Os hebreus o chamavam de o príncipe dos demônios. Em Lucas capítulo 11 verso 5, Beelzebu é referido como o príncipe dos demônios, com um grupo de sacerdotes hebreus acusando Jesus de usar o poder do inferno para expulsar demônios de seus seguidores. O nome Beelzebu significa senhor da mansão, um título apropriado para sua denominação como príncipe do inferno. Mais tarde foi estabelecido que no inferno, Beelzebu estava uma posição abaixo de Lúcifer. A ordem hierárquica dos serafins parece ser determinada pela ordem em que eles caíram do céu. Como tal, a hierarquia do inferno consiste em Lúcifer, Beelzebu e Asmodeus. Beelzebu também é mencionado como o príncipe dos demônios. Ele recebe um lugar na hierarquia do inferno. O inferno, como todos os reinos, é uma monarquia com uma hierarquia de seres que assumem diferentes papéis dentro do submundo. Enquanto Satanás está sentado no trono, Beelzebu é seu demônio da mão direita. Nos séculos 16 e 17, os demonologistas precisavam de um meio para determinar qual demônio era responsável por uma determinada possessão. Para ordenar as criaturas do inferno, os demonologistas usaram a ordem em que caíram do céu. Satanás foi o primeiro, seguido por Beelzebu e depois por Asmodeus. Como os demonologistas determinaram a ordem decrescente não é claro, mas essa ordem tem sido influente no desenvolvimento e compreensão da Bíblia. Ele era da ordem dos querubins ou serafins. Beelzebu era um anjo, mais especificamente um serafim, que já esteve sob o comando do arcanjo Gabriel e reverenciado como uma divindade filisteia chamada Baal-Zebu. De qualquer forma, Beelzebu caiu e se juntou a Lúcifer para se tornar um demônio de alto escalão no inferno. Na demonologia católica, às vezes ele é considerado um dos três primeiros anjos a cair do céu, junto com Lúcifer e Leviatã. Beelzebu também é frequentemente confundido com Satanás e os dois nomes podem ser trocados. No entanto, estritamente falando, eles são duas entidades separadas em alguns contos. Beelzebu liderou uma revolta contra Satanás, embora isso provavelmente não seja verdade, e se tornou o fundador da Ordem da Mosca. Beelzebu é o tenente-chefe de Lúcifer e é um dos mais leais à Estrela da Manhã. Beelzebu é comumente descrito como um alto escalão na hierarquia do inferno. Ele está associado ao orgulho e à gula. De acordo com a Bíblia, os demônios não são criaturas físicas. Eles, no entanto, representam as piores características da humanidade. Como Beelzebu é uma figura mitológica antiga e o segundo em comando do inferno, ele passou a representar vários pecados ao longo da história. O inquisidor francês do século XVI, Sébastien Michaëlis, acreditava que Beelzebu representava mais de perto o pecado do orgulho, enquanto o teólogo alemão Peter Binsfeld achava que o demônio estava mais relacionado à gula. A última teoria parece estar ligada às infames imagens de moscas de Beelzebu. Ele é referido como o Senhor das Moscas. Beelzebu frequentemente usa o apelido de Senhor das Moscas. Este apelido deriva da tradução de Baal-Zebu, que significa literalmente Senhor ou Marido das Moscas. As moscas são representativas de corrosão e excremento, equiparando assim Beelzebu com sujeira demoníaca. As representações de Beelzebu frequentemente o descrevem como uma mosca gigante ou como uma criatura com asas de morcego e cauda de leão. Ele foi culpado pelos julgamentos das bruxas de Salém. No final do século 17, Beelzebu foi supostamente um jogador importante nos julgamentos das bruxas de Salém. Ele foi culpado pela maioria das ocorrências demoníacas em Salém, especificamente aquelas relacionadas à feitiçaria. Quando as mulheres de Salém confessavam a feitiçaria, muitas vezes diziam que Beelzebu as havia enganado. Disse que ele abriu caminho em Salém,
corrompendo os habitantes da cidade e os levando para Satanás. Um ministro da Nova Inglaterra, Cotton Mather, escreveu sobre a influência do Senhor das Moscas no panfleto Beelzebú e sua conspiração. Ele engana as pessoas para que adorem falsos ídolos. Uma das principais missões de Beelzebú é enganar os cristãos fiéis para que adorem falsos deuses. Isso provavelmente se deve à sua história. Beelzebú começou como um falso deus israelense que concedia informações àqueles que falavam com ele. Beelzebú foi adorado na antiga cidade de Ecrón, até ser detido por Deus. O nome Baal-Zvi é conhecido onde o rei Acasias de Israel, depois de se ferir gravemente em uma queda, envia mensageiros para perguntar a Baal-Zebú, o deus da cidade filisteia de Ecrón, para saber se ele se recuperará. Elias, o profeta, então condena Acasias a morrer pelas palavras de Deus, porque Acasias buscou o conselho de Baal-Zebú, ao invés de Deus. Ele quer destruir o planeta inteiro. Quando o rei Salomão se dirige a Beelzebú no Testamento de Salomão, ele imediatamente pergunta ao demônio sobre seu propósito. Beelzebú revela que, em vez de enganar as pessoas ou trazer a glória de Satanás, seu objetivo final é fazer chover destruição sobre a terra. Eu me alio a tiranos estrangeiros. E os meus próprios demônios lancei sobre os homens, para que estes crescem neles e se perdessem. E os servos escolhidos de Deus, sacerdotes e homens fiéis, excito aos desejos de pecados perversos, heresias más e atos iníquos, e eles me obedecem, e eu os levo para a destruição. Agora, diga livremente o que achou desse vídeo nos comentários, não deixe de se inscrever e ativar o sininho das notificações. Um abraço a todos, e nos vemos nos próximos vídeos.